Ele não tem condição mais. É, pra ser devagar assim, é melhor parar. Oh, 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 vou acelerando, vou acelerando, vou acelerando. Ah, tô doloroso. Estou cansadinho, estou cansadinho. Não, não, o bicho tá ficando. Ninguém consegue pedalar mais. Vão, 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 vão. Nossa, vocês são lindos, né? Mas são umas perguntas cheirosas, né? Não quer suar a camisa. Ah, mas eu queria que você pedalasse, pedalasse, pedalasse. Vão, vão, vão.